Pessoal, boa noite para você que está em casa agora neste momento, tem filhos pequenos e gosta de pá, bater bola. Olha isso aqui, gente. Onde é que eu estou? Para onde vou e como vou? Primeiro o seguinte, quer ver só? Olha lá, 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 olha lá. Pera, vem comigo aqui, vem aqui. Ó, tomei um susto. Ih, rapaz! É neste momento, é a união da Rede Globo com o SBT. Ó, é a fusão. Eita, nós aqui. Fala, galera. Como é que tá? Tudo bem? Beleza? Eu vou te dar uma dica pra você dar uma tingidinha no cabelo, porque, ó, vai ficar branco que nem o meu, tá? Mas tingir? Então, se tingir, não vai ficar branco. Se tingir, vai ficar preto. Bom, é o seguinte, curto e grosso. Pensa você que tem filhos pequenos e encontra aqui um dos maiores apresentadores de esporte do Brasil. Gostou dessa? Nossa senhora, tô sendo promovido, hein? 350 mil por mês, contrato até 2027. Não, 2030. Caio, é o seguinte, como é que surgiu essa ideia? Primeiro, parabéns, meu filho tá aqui, daqui a pouquinho eu vou mostrar tudo. Resume aqui pra gente, né, pra entender o que, que é o Caioba, essa coisa toda. Caioba é o sonho de três amigos que quiseram proporcionar para os seus filhos uma experiência através do esporte. Entendi. Então a gente traz grandes ídolos, a gente traz youtubers, a gente tem toda essa estrutura do Clube Médio. Impressionante, cara, porque nós estamos aqui no Clube Médio Paradise, que é maravilhoso, eu fico impressionado com a estrutura. A gente só quer que eles se divirtam, a gente não quer que saiam grandes jogadores, a gente quer que eles saiam realizados. Não, um ano e meio só de evento. Não teve o primeiro, Caioba? É a sexta edição. Sexta edição. Nós fizemos quatro edições, essa é a quarta edição aqui no Brasil, fizemos um em Barcelona, com o Barcelona. Conheceram o Messi, o Felipe Coutinho, aliás, Paulinho, essas imagens que vocês estão vendo aí, eu fui agora para Paris semana retrasada e fez o jogo do Paris Saint-Germain. E esse espaço é um espaço muito VIP, né? Que é um negócio onde tem, cada jogador tem o seu lugarzinho lá. E um abração pro Neymar, que foi receptivo, me recebeu lá, bateu um papo. Aliás, você tem uma relação, você já conversou muito com o Neymar, não é isso? Ele é simpático demais. Né? Eu conversei, o Caio tem uma intimidade grande com a família. Eu escrevi o livro do Neymar, né? Conversa entre pai e filho. E esse livro, para elaborar, a gente ficou horas e horas conversando e para formatar. Mas o que a gente espera é que o Neymar se recupere o quanto antes e dê a volta por cima na nossa seleção brasileira, isso, né? Isso é muito importante. É o que a gente mais espera, Copa América aí. A gente vai fazer uma cobertura super especial da Copa América. E todo brasileiro quer ver o Neymar em alto estilo, voltando a jogar aquela bola, né? Há quanto tempo no esporte? Na área... Na TV Globo? Ó, de TV Globo eu vou completar em dezembro 20 anos. O cara tem 25 anos de idade? É. Porra, tá de brincadeira, cara. Gato, tá roubando. Pô, peraí, você tem quantos anos? Eu não sabia. Pô, não, eu tô com 42. 42, eu sou um ano mais novo que você, né, Caio? Eu tenho 44, vou fazer 45 já, meu. Então, o Caio foi meu ídolo de infância, né? Ah, que bonitinho! Ai, hoje é meu amigo. Hoje eu tenho o privilégio de trabalhar com ele, E é a primeira vez, eu preciso te dizer que eu também estou surpreso. A gente vai fazer uma reportagem super bacana aqui. Vamos fazer um desafio, eu e o Caio. Você vamos tá mostrar gravando essa... aqui? Vou começar a gravar amanhã, na verdade. Eu vim para gravar um pedacinho hoje e o grande final é amanhã. Para dar uma entrevista. Você tá também, não? Na verdade, vocês vêm para se divertir. Gravar é um detalhe. É um detalhe, mas o pior é que é verdade. Então, na verdade, a gente vê... Eu também tô surpreso com a estrutura dele. Quando você chegou, a gente tava conversando justamente sobre isso. Eu não imaginei que o nível de organização... o envolvimento das pessoas, porque aqui você tem atividade para todo mundo. Então assim, o pai trouxe o filho, aí tem uma irmãzinha que não joga bola, mas tem atividade para ela, a mãe, a avó, todo mundo tem o que fazer aqui. Uma coisa que me chama a atenção, todas as crianças, que são todo mundo zoadinha, né? Você sabe disso. Todo mundo segue rigorosamente as regras do jogador. Porque quais são os jogadores que estão aí? Vamos lá. Sheik, Elano, Denilson, William Bigode. Eita, nós! Aí a gente tem os youtubers, tem o Banheiristas, tem o Ju Canalha, tem o Michel Bastos, o Arnaldo, o Muricy, só tem craque. Bebeto campeão do mundo, pô. Bebeto também tá aí. Primeiro eu queria dizer o seguinte, a gente não se encontrou muito, mas eu queria te fazer aqui decididamente uma baita homenagem, porque você conseguiu humanizar o esporte, deixar o esporte mais jovem,
adora as roupas que você usa, aquela calça apertada aqui embaixo, oh, aquele oh, tempo. tá zoando. Não, cara, o cara se veste é sério. Bem. Eu vivo tentando dar dicas de consultoria, porque é o seguinte, o Caio não faz a barra da calça, eu peguei no pé dele esses dias, não adiantou. Aí ele pegou e fez, só que ele fez aquela largona, sabe? Tipo cowboy. Sim, eu fui dobrando, não, sabe? Que só que aí eu peguei, aí eu pego, às vezes ele chega com a roupa e fala assim, ó, coloca pra dentro aqui na frente, assim do lado, coloca assim, assim, meu, tá legal? Tá bacana? Você percebe a diferença entre essas três pessoas pelo olhar. Olha o estilo, olha óculos vermelho. Olha aqui, óculos vermelho. Vê se eu tenho óculos. E o tênis? Olha, e a camisa? Olha o tênis e a camisa, mesma cor. Não, e detalhe, olha o cinto. O cinto é que chama, faz toda a diferença. O cinto é que faz. Verde limão. Pergunta onde é que eu tava. Jogando golfe. Você não joga golfe. Então, eu não tô nesse nível ainda, né? Um dia eu vou chegar lá. Tem um certo apresentador que faz o Fantástico, que joga golfe. Eu tô ligado, ele joga super bem, o Tadeu, né? O Tadeu, cara, ele joga, vai ficar nervosinho. Aquela categoria. Vamos lá. Que distância? Quantas jardas? 130? 130 jardas. Por favor, mostra aqui. Deitado. Mostra aqui. Ah, garoto! Outro dia ele tava assim, ó. Ele parou aqui, ele fez assim, ó. É porque o Tadeu é super competitivo e eu sei que ele também joga tênis super bem. O Tadeu é muito bom jogador de tênis. Esses dias deu uma bicicleta no Cleiton, venceu de 6-0, 6-0. Sério? O Cleiton joga bem. Então é o seguinte, só pra relembrar, eu me lembro de você, eu acho que foi em Santos. Que ano que você jogou lá? Eu joguei a primeira passagem em 97, depois 2000 e 2001. Eu acho que foi em 97 ou, sei lá, 98 ou 2000, eu fui fazer uma reportagem em Santos, eu não te conhecia e eu tava assistindo o jogo, quem sentou do meu lado? Eu? Teu pai. Meu pai? É mesmo? Verdade. Ah, e aí legal. Eu vi que ele fala, mas que o senhor conhece alguém? Porra, meu filho. Porra, fiquei. O teu pai é super simpático e tal. Cara, parabéns, sucesso pra você. Muito obrigado. Continue aí nessa esse estilo de fazer o seu programa, que faz muito bem. Ah, o SPT tá tipo, muito obrigado. Você conhece. E você, Caião, parabéns, porque isso aqui é um cara que, pelo poder que tem no bom sentido, pelo jeito de receber a gente, bater papo, agradecer aqui a Rede Globo por não ter autorizado eu entrevistar, mas já entrevistei. Obrigado a você. Você é um amigo da família, você sabe que a gente tem o maior prazer em ter teu filho com os nossos craques aqui. E as portas estão abertas. Sempre que você quiser vir, é um prazer. Obrigado. Você se você fazer eu fazer um pênalti, você é capaz de dizer assim, tá me escrito, vai ter um pênalti? Vamos lá. Atenção, senhor, vai bater o pênalti. Tá me escrito. Vai. Partiu para a cobrança, Otávio Mesquita. Tem estilo, Caio? Não, ele já começou errado. Porque quando começa a bater a chuteira aqui, é porque alguma coisa está errada. Então vai. Partiu para a cobrança. Fez o mesmo posicionamento, partiu, cobrou, bateu, para fora! Do Sul, jovem verde imponente! Ei, garoto! Ei, aí, tudo bem, querido? Como é que você tá? Tudo bem, graças a Deus. Rapaz, quando eu te vi, eu falei, meu, não acredito que ele tá aqui. Como é que entrou o futebol na tua vida? Olha, na verdade já entrou, acho que desde quando minha mãe começou a me gerar. Já dava. Meu pai sempre muito apaixonado por futebol, né? Então ele era louco pra ter um menino, né? Primeiro veio a minha irmã. Mas não era jogador? Não, foi, né, somente amador, né? Mas sempre muito apaixonado. Então ele falou que desde a barriga da minha mãe eu já tava dando um chute já. E eu com 3, 4 anos de idade eu já tava no campo. A gente mudou para uma cidade lá do interior. Ele era o treinador da prefeitura, da escolinha. Que ano isso foi, hein?
Ai, agora você me pegou, não vou lembrar. Tô com 32, isso era com 4 para 5 anos. Então eu, desse tamanhozinho... Já começou ali. Já chutando com a direita, com a esquerda. Maior emoção da sua vida nesses 32 anos de idade no campo. Ah, Mesquita, são vários momentos assim, né? E graças a Deus hoje eu sou uma pessoa muito realizada, claro que cheio de ambições ainda, cheio de desejos para conquistar. Eu nunca dei porrada em ninguém. Não, sempre fui um... Eu era mais novinho, eu era mais cri-cri, né? Mas depois eu fui ficando mais calmo, até porque a gente tem que dar exemplos aí pra essas crianças. Melhor jogador do mundo. Melhor jogador do mundo? Ah, eu sou fã do Neymar, né, cara? Apesar... Ai, verdade. Tudo bem, como é que é teu nome? Como é que é teu nome? Iau. Ô, Iau, você gosta desse... Daniel. Você é palmeirense? Iau. Daniel, você é palmeirense, corintiano, santista ou São Paulino? Palmeirense? Como é que é o Palmeiras? Dali, porco. Como é que é o porco? Que lindinho. Gente, muito legal essa união das crianças, tudo. É muito bacana. Hein? Não, muito legal. Até falei com o Caio, né, que eu tô me sentindo igual eles aqui. Muito primeira feliz. Primeira vez aqui. Primeira vez. Ah, legal. Até porque a galera que tá aí, né, os ex-atletas, né, foram jogadores que eu, quando eu era pequeno, assistia na TV. Então, tô muito feliz aqui tá junto com eles. Agora é o seguinte, vem pra cá só pra finalizar. Eu sempre fui goleiro. Ok? Então, agora dá licença aqui, põe uma bolinha aqui. Você não vai fazer o gol, porque eu sou goleiro. Atenção, produção, segura aqui. Ele bate sempre no canto esquerdo do goleiro. Vamos ver agora. Pé direito. Partiu. Bateu o gol! Gol! Parabéns pra você, fez o gol. Vai ter uns caras que eu não entrevisto não, velho. É. Cara que tem tatuagem no braço. Você acha que eu vou entrevistar um cara que tem tatuagem no braço? Ah, tá gravando? Não. Tá com a mesma camisa de ontem. É isso mesmo? Tá gravando? São duas. Tá gravando? Ele tá com a mesma camisa de ontem. São duas camisas que eu tô. Não editem, hein? Não editem. Ele tá com a mesma camisa de ontem. E você que tá com a mesma cueca de ontem? Isso aí. Ai. Era preta, a outra era. De ontem era preta. Eu fico impressionado com uma molecada. Te conhece e você virou um ídolo pra eles. Como é que pode isso assim? Louco. Isso é maravilhoso. Porque essa molecada, eles não me viram jogar. Então me conhece pelas redes sociais, internet, que hoje é uma potência. E também por causa do programa. Vou fazer 42. 42? Não anos. Parece. Pode falar. Esse evento aqui é muito legal, né? Muito legal. Eu vim praticamente em todos, né? Você foi em todos, né? Eu vim praticamente em todos e sempre com esse carinho, com esse profissionalismo acima de tudo. O Kai você conhece muito bem, sabe da cultura, da filosofia de vida que ele tem. E ele tenta passar para as crianças, mas é uma educação do que propriamente vender esse sonho de ser jogador, né? Porque isso é quase impossível. Eu tenho uma curiosidade que é o seguinte, hoje tem obviamente a televisão, aquela coisa toda, a tecnologia, a modernidade cada vez mais entrando no futebol, que sempre ele existe porque existem erros e erros fazem parte da história. O que vai acontecer com o futebol daqui a 30 anos, na sua humilde opinião, se é que você consegue vislumbrar o futuro? Como é que vai ser isso? Assim, eu acho natural a tecnologia entrar no futebol como já entrou. Tá. Normal. A gente está vivendo uma fase de adaptação. Eu acho que lá, daqui a 30 anos, a gente não vai ter a discussão que a gente tem hoje. Essa discussão de bar... De bar não tem. Dos amigos? Foi pênalti, não foi pênalti? Eu acho que essa discussão não vai ter mais daqui a 30 anos. Agora, quando você faz uma bobagem... Os caras te ajudam ou lá no... Você tá lá se trocando, tomando banho, os caras... Porra, você fez as merdas! Como é que é isso? Tem... Ah, depende, Otávio. Porque, assim, eu venho de uma fase que acontecia isso. Pô, tu fez merda pra caramba hoje, não sei aí, o quê. E os caras vão e falam. Hoje o relacionamento... É, vai, besta. Eu fui jogador, irmão. Tô olhando tudo. Vem aqui. Fui jogador, vem aqui, irmão. Diga aqui. Fui jogador, tô vendo tudo. Esse aqui. Eu tô falando pra ele, Michel, que a gente vem de uma geração que a gente tomava esporro no vestiário quando a gente fazia alguma coisa no campo. Você já tomou muito também, né? Do treinador, do jogador e todo mundo. É. Hoje, esse tratamento não existe mais. Por quê? O que aconteceu? Porque a molecada hoje... Tá diferente, se você dá uma bronca... Não, aqui eu vou te dizer o seguinte, você dá uma bronca num jogador... Falando nem a molecada, falando já jogador profissional. Tá. Você dá uma bronca num moleque hoje de 20 anos que é profissional, ele liga pro empresário dele. Ah, para, vai. Ah, ó, me tira desse clube aqui que o treinador brigou comigo, que não sei o quê. Tem uma influência de empresário muito grande. Brasil, pra... Brasil, isso. É. Brasil, lá fora. No Brasil, não. Lá fora não tem isso. Não tem.
Agora, vem aqui. Pode conversar, você viu, né? Vem aqui. Agora, vem aqui, eu vou contar só pra vocês, muito de off aqui. Desculpa, eu tô cansado, eu trabalhei. Ah, pai, assim, o Pelé me... O Pelé me contou uma época, eu entrevistei o Pelé. E o Bebê, vem aqui, eu vi essa aqui que é legal. O Pelé me contou uma história na época, que ele, pra ir jogar pro Santos, a mãe limpava, lavava a tudo, ele pegava a chuteira toda arrebentada, e eles faziam isso. E o que acontecia? Se é que você me entende, tá cheio de criança aqui. Quando acontecia aquelas coisas, né, que todo mundo gosta, não sei o quê, era no hotel e cada um fazia o que podia. Hoje não, você não pode sair fora, se você for solteiro, você não pode sair da casinha, é isso? Não, é. Não é, olha aí. Na verdade é a seguinte. Fala aí, não quero saber. Tudo pode. Só que hoje tem as redes sociais, então o cara tem que ficar esperto. Você já passou? Não, antigamente, você é da mesma geração que eu. Você não é muito mais velho do que eu. Eu sou daquele assim. Eu, minha opinião. É. Né, 36 anos, eu acho que é de acordo comigo. 36 ficaria de 32. 30. Mas eu sou a favor daquele que o jogador, ele acha que ele tem que, ele, dentro de campo, que ele tem que render. Eu acho ser profissional e tal. Mas eu acho na hora de folga dele, faz o que quer. Tá certo. Hoje em dia no Brasil você não pode mais. Pô, você vai tomar uma cervejinha na sua folga, você é bêbado, você é cachaceiro. Se ele não tomasse uma cerveja. Ah, não. Não, toma. Agora, como se ele não tomasse. Deixa ele ficar criticando a gente, porque a gente toma cerveja. Vai encerrar, quer ver? Ó, 42, certo? 42, bem distribuído. 36. Então, agora vai o desafio. Você é atleta, não é? É, uma vez atleta, sempre atleta. Se você fizer o que eu faço, você vai ganhar um prêmio. Tudo Zé Ruela. Zé Ruela, o neto que fala, vai te catar, rapaz. Olha aqui, ó. Eu sempre quis abraçar um Sheik, é a primeira vez que eu abraço um Sheik. Quase um Sheik. Aliás, desculpe, vou te levar ali, porque, pô, por favor, querida, te apresentar um amigo meu. Hã? Oi, prazer. Olha aí, tá certo? Ó, dá um beijo, não? Claro, pode dar um beijo, se você conseguir. Ó, coisa amiga. E aí, quantos anos? Legal. 7, né? 7 anos, não. Sim, vem aqui. Agora só vou entrevistar você, Qual a maior qualidade que esse menino tem e o maior defeito? Aí é difícil. Qualidades são muitas, hein? Muitas qualidades. Romântico, sensível, carente? Carente? Não muito carente. Ele é o Você conheceu ela onde? Conheci no Rio de Janeiro. Alguns anos, né? Entre amigos. Maravilha. Parabéns. Esse cara aqui, eu vou te falar, um ponto de referência. Tá, joga quantos anos? 30 aí? Quem dera. 40. Quarentinha, já. 40. Tá curtindo. É, mas corpinho de... Ah, rapaz. 39, né? Vem aqui. O que você sente quando essa molecada... Que é tudo assim, quando você sempre foi um bom jogador, isso é fato. Mas até hoje, a molecada que nasceu semana passada, chega pra você, te abraça. Aí, tio, tal, cheio. Como é que é isso? É emoção forte, né? É, assim, o mais bacana é que isso é influência dos pais, na verdade, né? Porque são crianças de 8, 9 anos que não tem ideia exatamente do que eu fui enquanto atleta. E a parte mais bacana é que é a influência dos pais. Assim. O cara tá te oferecendo água. Você é bacana. Olha aqui, você vê os pais tudo próximo, aqui, assim, tá os pais gostam. Olha aqui, de... aqui, tá te oferecendo. Ah, que isso, gente, que emoção. Moleque, veio aqui, você veio trazer água pra ele, é isso? Não? Sim. Você gosta muito dele? Gosto. Ei, rapaz, eu fui jogador também, só pra você saber, tá? Ô, Chequinho, é o seguinte, parabéns pra você. Obrigado. Seguinte, maior emoção no campo, rapidinho, papo. Maior emoção, Libertadores 2012, Mundial também, 2012. Contra quem, você lembra, Libertadores? Libertadores contra o Boca Juniors, Mundial contra o Chelsea. Maravilha. Tchau, chegando pra você, querida. Parabéns pelo seu marido, ele é muito gente fina, cara simples, cara que faz parte da história do futebol mundial. Sucesso pra você, bem. Obrigado, tá, parabéns. Obrigado.
Olha, meus amigos, atenção, você que neste momento quer comprar ou vender um carro, claro que você vai anunciar onde você quiser, mas aí a história é o seguinte, a pessoa, o tempo que você aprende a receber, mostrar o carro, negociar, discutir preço, isso realmente é um saquinho, né? Então é o seguinte, Carflix, anote aí, carflix.com.br, o jeito de comprar e vender o seu carro agora é assim, seguro, fácil, sem incômodo, preço justo. Você quer vender? Você coloca o seu carro no nosso, na nossa ferramenta, no nosso site. Nós vamos vender o seu carro, mas antes de vender o seu carro, eu quero saber se o seu carro é bom. Se você é uma pessoa correta, se você está com tudo certinho, se o carro não foi batido. Pois bem, e você quando for comprar um carro, tenha certeza que esse carro passou pela nossa vistoria. Se nós encontrarmos alguma coisa errada, a gente nem coloca na nossa plataforma. Então, preste atenção, é comprar e vender de uma maneira especial. E olha só, com preços e comissões mais baixas. Carflix.com.br. Eu recomendo. Ó, vou só dar uma dica importante para você que está neste momento em casa. Você, por acaso, você já teve a oportunidade de ir ao Feed, não? O Feed é um açougue gourmet aqui em São Paulo, aqui no bairro do Itaim Bibi, e ali você encontra carnes muito, muito especiais. Olha essas imagens, gente. Nós temos aqui o nosso site onde você pode entrar, você que é de São Paulo e grande São Paulo somente, você faz os seus pedidos e as carnes serão entregues na sua casa com toda a segurança. Gente, a qualidade dessas carnes, é difícil contar para vocês, é só você conhecendo lá. Aliás, no fundo, tem um restaurante onde você pode, antes de comprar carne, provar. Você vai lá, almoça, prova e você vai perceber só a qualidade das nossas carnes, né? Do atendimento especial para vocês. feed.com.br. Eu olhando essas imagens, eu começo a salivar na boca, gente. É demais. E ó, tem dry-aged, tem hambúrgueres que vocês, assim, não vão entender a delícia que é você em casa nesse final de semana, o seu churrasco, ou mesmo nas carnes do dia a dia, ok? É isso aí. feed.com.br. São Paulo e Grande São Paulo. Espera um pouquinho só. Ok. O que foi? O que tá acontecendo aqui? Você trocou o microfone? Não, rapaz. Isso aqui é babadeira, não é com SBT, rapaz? Pô, você pegou meu microfone, velho. Segura. Pô, tô de brincadeira. Eu acho que você quer voltar, hein? Não, senhor, tô bem lá. Segura aí. Ó, aí, ó. Valeu, gente. Um abraço aí. Ó, 25 pau o salário, tá? Você é muito caro. Vamos trocar? Hã? Vamos trocar. Ah, pai, troca não. Dá licença. Bom, pessoal, é o seguinte, isso aqui é um esporte muito especial. O problema é que você não consegue centralizar no esporte, entendeu? Que você não sabe para onde olha, entendeu? Porque realmente é uma mesa muito diferente, entendeu? Na verdade, é uma mesa legal, olha lá. Gente, ó, cara, impressionante, olha lá. Como é que elas conseguem isso? Olha lá. Caraca, que coisa louca. Olha. Conseguiu. Ó, eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar vocês, porque tem ali um jogador ali, ó, vem aqui. Aqui. Ó o juiz. Ó, o Caio tá ali, tá brigando, a regra é clara. Ó, não tem cartão, aqui é no papo. É, não vá, ó, ô Caio, não vá. Aí, ó, você tá indo bem, tá indo bem. Tá, não, eu já entrevistei ele aqui, mas agora é o seguinte, eu não, por que a gente não consegue prestar atenção no jogo? Me conta. Porque essas duas meninas são do Rio de Janeiro. Olha só, menina do Rio. Impressionante, como é que consegue fazer isso, hein? É, são atletas, né?
dão banho muito marmanjo aí, se apostar. Aí os caras, olha lá, e além do mais, tem sorte. É, deixa eu te fazer uma pergunta, quem que inventou isso? Porque na verdade é um ping-pong adaptado, não é verdade? Não sei, não sei. Mas é oficial? Não sei se é oficial, eu nunca tinha visto esse tipo, eu tinha visto a outra, que a mesa é meia. Cara, mas muito legal esse livro, e você tá pitando, olha lá, subiu em cima da mesa, olha lá. Que coisa maluca. Olha que interessante. Arnaldo, você é da época que não tinha aquele negocinho. Não, isso aí veio para complicar mais aí. Você acha que complica esse espaço? Tem lance que ajuda, tem lance que complica. Ajuda. Impedimento. Ajuda mais ou menos. Na sua opinião. Bola entrou ou não entrou? Se tiver uma câmera em cima da linha, ajuda. Mas infração assim de interpretação. É. Agora, o que vai acontecer no futebol daqui a 30 anos, na Supinha? Você vai estar com 90? Não sei. Eu não quero nem estar perto. Não quero nem saber. Nem saber. Arnaldinho, você é uma figura querida, super simpático. Continue com esse teu DNA, que é a brincadeira de ser um cara muito bacana. Sucesso. Um abração. Obrigado. Tchau. Isso aqui, eu vou te falar. É só gente bacana aqui. É só gente fazendo foto aqui. E agora vamos ficar aqui, que é bem melhor. Vamos lá. Olha lá, subi na mesa. Ai, caraca! Tocou o quê, rapaz? Joga aí, rapaz. Meninas, vem aqui. Meninas, por favor. Conta, tudo bem com você? Como não? É isso, tudo Nossa, bem? Vem aqui. Quem foi que inventou, prazer, hein? Quem inventou essa história? Ah, foi uns 2 anos atrás, tem o fute-mesa, tem várias mesas agora. Foi uma brincadeira que tá tornando essa febre. Agora, vocês jogam sempre juntos? Já existe um campeonato mundial brasileiro? Na verdade, a gente joga futebol há 10 anos juntas, nós somos parceiras, esse entrosamento não é à toa. Mas esse esporte foi lançado agora oficialmente, fute-mesa, e é para todos os nenes. Fute-mesa oficial. Já tem times hoje? Não, estão começando a profissionalizar, vai ter uma liga da própria fute-mesa que tá aqui hoje. E a gente está aí já treinando para quando tiver competição. É impressionante o que você, a facilidade que você tem de jogar. É porque a gente joga futebol, então junta um pouco, joga futebol também. E aí... Você está nessa área de esporte há muito tempo? Sim, já. Com 20 anos, você está com 25 anos? Não, não vou falar a minha idade aqui, mas eu estou há 10 anos de esporte já. 10 anos de esporte, 22, você? 22. Começou com 4, tá tenho ótimo. Tenho 35. Não tem vergonha. Não, para ver você, sabe? Eu tenho 31, gente. Mas, assim, 10 praticamente anos, um feto. E o namorado, o noivo, marido tem quantos anos? Joga também? Joga também. Ele é Rodrigo Caiado, ele mora em Goiânia. Rodrigo Caiado! Eu conheço o governador. Isso, é parente dele. Eu sei disso, eu conheço, maravilhoso. Você sei quem é o Rodrigo? Sabe o quem Rodrigo, é? O Rodrigo Caiado tem quantos anos hoje? 41. Então, eu entrevistei o Rodrigo Caiado quando ele tinha 18 anos, do Rio de Janeiro, no baile do Gala Gay. Não. É pegadinha! Brincadeira, essa piada que é muito susto. Velha. Eu falei, gente, eu falo, amor, o que houve? Essa piada é muito velha, revelação, mas... Querida, revelação. Ó, parabéns. Obrigada. O único problema quando vocês jogam é que a gente não consegue prestar atenção no jogo. Ah, isso é uma pena. Mas é bom, né, gente? Que aí vocês podem ver os dois ao mesmo tempo, é verdade, né? Valeu. Eu posso falar uma coisa? Eu odiei esse jogo.